Chipalapala Info, edição 10 de outubro. O governo moçambicano investe mais de 890 milhões de meticais para dinamizar a cadeia de valor da pesca comercial em 7 províncias do país, nomeadamente Niassa, Nampula, Cabo Delgado, Zambésia, Tete, Manica e Sofala. Estas declarações foram feitas sábado último pela vice-ministra do Pelouro das Pescas. De acordo com a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, os preços globais dos alimentos baixaram em setembro. A maior queda foi no valor do óleo vegetal, com uma diminuição de 6,6% ao mês, atingindo o valor mais baixo desde fevereiro de 2021. Em Moçambique, o óleo alimentar passou de 800 para 710 meticais. A infecção pela gripe influenza volta a atingir níveis anteriores ou até mais altos do que no auge da Covid-19. O alerta é da Organização Mundial da Saúde, OMS, após um período de circulação historicamente baixa do vírus de influenza entre março de 2020 e o final de 2021. A OMS recomenda às populações dos países mais afetados pelo vírus a tomar vacina antecipadamente. Sabia que comer farinha de casca de ovo é tão importante quanto o próprio ovo? O ovo é considerado um dos melhores alimentos do mundo por ser rico em nutrientes. O que poucos sabem é que a sua casca é tão importante quanto ele. A casca do ovo contém cálcio, que é responsável pelo fortalecimento e na construção dos dentes. A farinha do ovo pode ser incluída na alimentação diária quando estiver a preparar os alimentos.